Antes de iniciar a leitura do sim ou não, deixa o like nesse vídeo, se inscreva no canal e não se esqueça, a faça fofoca e atraia pessoas boas para a sua vida. Ore todo dia um Pai Nosso ou um Salmo 23. Tarô, sim ou não? Você precisa de uma resposta imediata pelo sim ou pelo não. Mentalize sua situação, pode ser amor, trabalho ou vida pessoal. Você precisa elaborar uma pergunta simples e direta cuja resposta seja sim ou não. Concentre-se totalmente nessa questão. O jogo de tarô sim ou não responde às suas perguntas de modo claro e objetivo. Ao escolher sua carta, mentalize a questão que deseja uma resposta. O universo, o tarô de Marcelle, vão neste momento te dar a resposta. Escolha a carta número 1, número 2. O número 3, mentalize a sua pergunta. Eu vou virar a carta agora. Se você escolheu a carta número 1, a carta é 2 de copas. 2 de copas. 2 de copas é uma carta que carrega consigo uma forte ligação com as relações humanas, em especial aquelas que são construídas ao longo do caminho, com muita dedicação, amor e respeito. É uma carta de harmonia positiva que representa a união de forças, emoções e histórias de vida. São mãos que se ajudam em todos os momentos, mesmo que estejam separados pela linha da distância. Essa carta aparece para mostrar que você possui grandes aliados dispostos a permanecer ao seu lado, lutando junto com você. Esta parceria única e genuína é capaz de impulsionar você a desbravar novos caminhos e arriscar sem medo, pois existe aqui a certeza de se possuir braços prontos para segurar em caso de queda. Este sentimento que move cabe a você continuar cultivando, dando valor aos que estão à sua volta e se mostrarem verdadeiros companheiros. Aqui o equilíbrio finalmente é alcançado, pois existe cumplicidade. Então aproveite para explorar essas conexões fortes que envolvem você e trace novos rumos para o seu futuro. Para amor e relacionamento, se estiver em relacionamento, aponta para união estável, onde os parceiros se encontram comprometidos um com o outro, em perfeita harmonia, capaz de impulsionar para o crescimento, amadurecimento, tanto da relação quanto individual. Se estiver solteiro, o Dois de Copas mostra que novos relacionamentos estão no ar, trazendo consigo perspectivas renovadas e vínculos prontos a serem construídos com muita harmonia, romantismo e sexualidade. Certifique-se de estar aberto para novas experiências, conhecer pessoas e aproveitar muito a vida. Dinheiro e trabalho é uma carta que representa a harmonia dentro do ambiente de trabalho. Você está sendo visto com bons olhos por colegas e pessoas de nível superior e hierárquico. Isto vem aumentando muito o seu ânimo e segurança para se envolver em projetos e atividades que não se sentia pronto para realizar. Se você se encontra em um momento confortável para expressar suas opiniões sem medo de repreensão, existe aqui uma energia mútua de respeito, admiração e compromisso. No financeiro, tudo parece que vai se equilibrar ou está se equilibrando. Você consegue se organizar financeiramente a longo prazo. Pode planejar seu futuro com tranquilidade. Meu senhor de luz, a resposta para a sua pergunta é sim. O seu salmo é o Salmo 56. E o seu mantra é: eu sou uma semente do universo, escolho brilhar e transbordar tudo o que há de melhor em mim. Meu ser de luz, seja sempre grato por tudo, pelo seu amor, pelo seu trabalho, pela sua família, pelo seu animalzinho de estimação. Mentalize, fale para você mesmo, escreva aqui abaixo nos comentários: Jesus, eu escolho ser feliz, eu escolho ser feliz. Gratidão sempre, meu ser de luz. Se você escolheu a carta número 2, a carta é Cavaleiro de Paus. Cavaleiro de Paus traz o sucesso dos projetos e atividades que vêm sendo realizados ao longo do caminho. Pode ser amor, trabalho ou vida pessoal. Provavelmente você não esperava que seu esforço lhe rendesse tantos frutos e a surpresa desse retorno lhe trará ânimo e entusiasmo.
renovando suas energias. Então, aproveite e utilize essas vitórias como impulso para colocar em prática novas ideias, pois você está pronto para conquistar mais. Se permanecer em movimento para colocar em prática novas ideias, você está pronto para conquistar mais. Meu ser de luz, caso tenha algo ainda inacabado, o momento é de finalização para conseguir usufruir do sabor da conquista que vai trazer com você. Mas não se precipite. Ter pressa pode acabar fazendo falhar em suas decisões. Meu ser de luz, se está em um relacionamento, indica uma relação que se encontre em um momento onde as emoções afloram e fortalecem a cada dia, fazendo ressurgir a chama da paixão e aprofundando o sentido do amor que levou você a ficar junto com a pessoa que você ama. Você sente a sensação de liberdade que foi possível se ter um momento em que se permitiram entender um ao outro, explorando o melhor de cada um, intensificando aventuras e a chance de arriscar as coisas novas e novos patamares. É momento de dedicar a união e trazer mais qualidade de vida para dentro dela, deixando de fora tudo que pode atrapalhar. Se está solteiro, você se sentirá mais confiante. Finalmente, se libertará de algumas dores que impediram você de seguir em frente. Esta confiança toda exala em você nesse momento. Você pode acabar se envolvendo com alguém de espírito livre, que o guiará para novas descobertas. Você pode ter alguém no trabalho ou que conhecerá em alguma viagem. Aproveite para se abrir e se permitir amar novamente, dinheiro e trabalho. Esta carta apresenta o entusiasmo presente na sua vida profissional. Você pode ter descoberto novas paixões ou estar empolgado com projetos que surgirão para te tirar da zona de conforto. Seja a razão que for, a energia e a adrenalina dos novos desafios te moverá a seguir em frente, buscando resultados, fortalecendo sua ambição e determinação de alcançar o sucesso. A resposta para a sua pergunta é sim. O seu salmo é o Salmo 23, meu ser de luz. E o seu mantra é: sou tremendamente abençoado pela vida. Meu coração é cheio de gratidão e amor por tudo que eu pude alcançar hoje. Obrigado, Jesus. Meu ser de luz, seja sempre grato por tudo, pelo seu amor, pelo seu trabalho, pela sua família, pelo seu animalzinho de estimação. Mentalize, fale para você mesmo e escreva aqui abaixo nos comentários: Jesus, eu escolho ser feliz, eu escolho ser feliz. Gratidão sempre, meu ser de luz. Se você escolheu a carta número 3, a carta é As de Espadas. As de Espadas para uma leitura. Vamos lá. É uma carta extremamente positiva. Ela vem com fluxo de energia positiva e cria clareza mental. Representa uma nova maneira de ver, pensar e descrever, que permite ver as coisas de uma perspectiva diferente e abordar as questões com mais maturidade. Isso permitirá que você seja mais analítico ao avaliar sua opinião e comunicar ideias às outras pessoas com clareza. Geralmente, o As de Espadas faz você entender melhor os obstáculos à sua frente, que terá mais recursos do que nunca para superá-los. No amor e relacionamento, esta carta indica que você terá um novo senso de clareza para ver e analisar seus assuntos de relacionamento. Ela surge para que você possa usar sua inteligência emocional elevada para encontrar as bombas que seu relacionamento pode ter e comunicar-se claramente os problemas com seu parceiro. Isso tornará seu relacionamento mais forte. Se está solteiro, indica que surgirá em sua vida uma pessoa que compartilha sua mentalidade e valores semelhantes. Isso permitirá que você se conecte com eles intelectualmente. A comunicação com essa pessoa será confortável e você pode começar a se apaixonar por ela em um nível mais profundo. O dinheiro no trabalho lembra você de ter uma abordagem mais analítica das finanças e não permitir que as emoções dominem suas decisões financeiras. Tente ser frio e calculista quando se trata de dinheiro. Meu ser de luz, se um amigo ou membro da família vier até você com a proposta de negócio ou investimento, tome a decisão com base nos fatos em mãos e não deixe o apego emocional atrapalhar seu pensamento. A resposta para a sua pergunta é sim.
Sua pergunta é sim, tá bom? Resposta. O seu salmo é o Salmo 91. E o seu mantra é: minha capacidade de vencer desafios é ilimitada. Meu potencial para alcançar o sucesso é infinito. Meu ser de luz, seja sempre grato por tudo. Pelo seu amor, pelo seu trabalho, pela sua família, pelo seu animalzinho de estimação. Mentalize, fale para você mesmo, escreva aqui abaixo nos comentários: Jesus, eu escolho ser feliz. Eu escolho ser feliz. Gratidão sempre, meu ser de luz. Meu ser de luz abençoado, deixe nos comentários qual a carta que você escolheu e que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. Que Deus abençoe todos na sua casa, todos que te rodeiam. Que quem você ama te ame em dobro. Fale para você mesmo: eu escolho ser feliz. Eu escolho ser feliz. Gratidão sempre, meu ser de luz. Eu sou o astrólogo Maicon. Aquele beijo. E eu fui. Sua vida anda travada? De uma hora para outra, seu grande amor te larga e some? Você nunca para em emprego nenhum? Você sempre acha que estão falando mal de você por trás? Ou pior, que sempre alguém está querendo seu mal? Não responda, apenas pare e pense. A astrologia sim pode te ajudar. Como? Seu mapa astral tem estas e outras respostas para as mais diversas dúvidas da sua vida financeira, amorosa e familiar. Sim, se conhecendo melhor e principalmente se aceitando mais, é possível mudar tudo isso. Eu acredito que se você se conhecer melhor, pode destravar a sua vida e sim se motivar a continuar lutando por tudo aquilo que acredita, por tudo aquilo que te faz feliz, seja no amor, no trabalho ou na vida familiar. Eu acredito de verdade que se entender e se conhecer melhor é somente o primeiro passo para uma mudança verdadeira. Por isso estou com a promoção mais que especial. Mas de verdade eu não sei até quando vai esta promoção. Isto porque eu recebo todos os dias muitos pedidos. Eu sou apenas um e faço mapa por mapa individualmente. Por isso acredito que a promoção não irá durar muito. Se eu fosse você, aproveitava esta incrível promoção. Mapa astral completo, interpretado com mais de 60 páginas, por um valor menor que uma pizza pequena. Fale comigo no WhatsApp que está aparecendo aí no vídeo. 43 99964 3321. Repetindo, 43 99964 3321. Astrólogo Maicon te aguardo no WhatsApp. Destrave a sua vida hoje.